Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é Cris Santos, canal RDK Pinturas. Deixa aquele like, inscreva-se, ative o sininho. E se você puder, deixa um comentário, alguma pergunta. Quem sabe a sua pergunta vira até vídeo aqui no nosso canal. Vou mostrar aqui para vocês como tá ficando aplicação de massa por cima do azulejo. Mas eu quero pedir primeiramente muito desculpa a vocês. Mas a gente está no breu, cortaram todas as luzes aqui, ó. Aqui atrás aqui é um fio novo que vai colocar, tá tudo no breu, vou tentar ver se eu consigo mostrar alguma coisa aí para vocês, viu? Porque senão eu vou acabar perdendo esse vídeo, até ela pôr energia aqui no, nesses cômodos aqui, aí nós já amassou tudo. Então vou mostrar para vocês aí como tá ficando aí o maçamento. Aí galera, eu liguei aqui o flash. Aí galera, eu liguei o flash aqui pra dar uma focada. Olha aí, ó, como tá ficando. A massa, a primeira, tem que ser bem encorpada. Olha aí, ó. Não tem como você ficar alisando muito por causa que não puxa. Ó. Filmar de pertinho pra vocês verem. Ó. Aqui acabou de passar, ó. Tá super, ó, molhado aí, ó. Lá já amassou tudo essa parte. Aqui também, ó, tá vindo maçã, ó, parte de cima. Aí, ó, aqui tá sem, ó. Aqui tá, já deu uma mão mais cedo e já tá até mais sequinha. Olha aí, ó, como tá ficando essa parede aqui, ó, bacaninha. E é isso aí galera, eu espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, deixa um comentário. E aí eu vou, depois que lixar, depois que já estiver finalizando também, vou mostrar o resultado final, como que ficou. E vou mostrar também, fazendo um teste para ver a aderência dela aí para vocês. Falou, um forte abraço, Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Fui!